Olá, você já está assistindo o um Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar diariamente nesse horário. São dois horários aqui que a gente fala para vocês. Hoje nós vamos falar sobre direito previdenciário. Daqui a pouco eu vou dizer para vocês quem é que vai estar, quem estará conosco aqui para tratar de direito previdenciário. Ah, esse é um programa de perguntas e respostas. Vocês podem mandar as perguntas através dos seguintes endereços. São esses aí. Vocês podem mandar através do nosso e-mail, que é uma barbada, né? tranquilamente, podem mandar. E podem mandar também através do WhatsApp. E da hoje de manhã, Maria Lúcia estava me falando que começam a chegar perguntas já cedo é, da manhã aqui. Perguntas que podem ser do, do assunto do dia ou então de um assunto de qualquer dia que nós tratamos aqui. Está bem? Se você quiser assistir esse programa ao vivo, aí você clica no site da TVE e vai lá onde diz TVE ao vivo. Tá bom? Então, tudo explicado, tudo direitinho. Eu vou tratar hoje de direito previdenciário e comigo está aqui o doutor Tiago Kidrick Bom dia, doutor. Tudo bem? Tudo bem. Um prazer estar aqui. Um abraço a todos os espectadores. Né? Sempre muito bom estar aqui conversando contigo, Machado, e com os telespectadores sobre direito previdenciário. Uma alegria grande. Que bom. É... E sabe que nós temos muitas perguntas, elas chegam, inclusive chegaram, chegam de manhã sobre o assunto que a gente vai tratar no dia, e eu já vou aproveitar então, doutor Tiago, já vou lhe fazer as perguntas, vou só botar meus óculos aqui, porque sem eles eu não sou também ninguém na vida. Né? Vamos lá, doutor Tiago Kedrick, a primeira pergunta é de uma anônima. Trabalho na área da saúde, sou enfermeira... Atuo na área há 23 anos e tenho 43 anos. Gostaria de saber se ainda, é, se ainda tenho direito à aposentadoria especial. Quantos anos tenho que trabalhar a mais com a nova lei? E sobre valores: qual o valor da aposentadoria que poderei receber? Tenho outra atividade e gostaria de não, poder, não perder o direito que tenho. E daí, doutor Tiago? Certo, Machado, são várias perguntas nesse é. tema que é bem interessante e que todos têm dúvida, que é a aposentadoria especial. É, até 13 de 11 de 2019, nós tínhamos um regime de aposentadoria especial, bastava a pessoa ter 25 anos comprovadamente, ou na área da saúde, ou sujeito a algum agente nocivo à sua saúde, é, o risco da sua vida. Isso dava o direito à aposentadoria especial, como é o caso dela, a enfermeira, médicos, é, enfim, profissionais também com outras atividades que têm sujeitas a ruído, a agentes químicos, etc. Com a reforma da Previdência, não basta mais ter apenas 25 anos de comprovadamente atividade especial para se aposentar. Ela cita um exemplo do caso dela, de que tem 23 anos. Né? Os 25 anos... Para a maioria das atividades especiais, exceto os mineradores, poucas exceções, que são 15 ou 20 anos, pouquíssimas exceções, mais de 99% das pessoas, se mantém a necessidade dos 25 anos especiais. Qual é a diferença? A diferença é que agora tem uma idade mínima, Machado. E essa idade mínima é de 60 anos de idade para homens ou para mulheres, além dos 25 anos de, de tempo de contribuição especial. Tem uma regra de transição especial? Tem uma regra de transição especial que é a pessoa, tanto o homem quanto a mulher, somar 86 pontos, a idade mais o tempo especial e mais algum eventual outro tempo que não seja especial que possa somar, somar 86 pontos. Então, ou 60 anos de idade, 25, ou 86 pontos. Quanto ao valor, o valor deixou de ser 100% sempre da aposentadoria especial. Ele tem o mesmo regime de cálculo das outras aposentadorias, 60% mais 2% a cada uh, ano a mais trabalhado, no caso das mulheres, 15%, no caso dos homens, 20%, começando a computar esses dois pontos a mais. E, por fim, já que ela fez várias perguntas, claro. né, ela também tem a, a ideia de continuar trabalhando. E isso é um ponto bem importante na aposentadoria especial, porque a gente teve o julgamento do tema 709, dizendo que, realmente, quem trabalha em atividade especial pode continuar trabalhando quando se aposentar? Pode. Porém, não em atividade especial. Se continuar, suspende a aposentadoria e, depois que sair do trabalho, volta ao pagamento da aposentadoria. Mas pode trabalhar em algo que não seja comprovadamente especial. Doutor Tiago tem, tem uns assuntos para tratar aqui conosco, para falar conosco aqui hoje, mas eu vou, nós vamos fazer o seguinte: vamos fazer um e aqui, né? E na volta do intervalo, o doutor Tiago vai nos falar sobre esses eventos que existem aqui no Rio Grande do Sul, aqui em Porto Alegre, principalmente. Doutor Tiago, é, a Elaine, é, aliás, é a Eliane de Viamão, diz o seguinte: minha mãe faleceu. Meu pai tem direito a receber o auxílio doença dela. Então não era ela não era aposentada, nunca trabalhou de carteira e não contribuía. Ela tinha doença de chagas, começou a receber auxílio doença por problema de coluna. E daí ela tem alguma chance, doutor? Sim, Machado tem chance porque é, ela recebia um benefício previdenciário, ou seja, ela era segurada da previdência. A pensão por morte, tanto para o homem quanto para a mulher, não precisa que a pessoa esteja aposentada para o, para o cônjuge receber pasta, que ela seja segurada e venha a falecer. Então, pela pergunta já dizendo que ela já recebeu um benefício, mesmo que não fosse aposentadoria, ou mesmo aquelas pessoas que estão pagando o INSS e venham a falecer, o cônjuge fica com o direito, e também os, os, os restantes dependentes, à pensão por morte. Então, não precisa estar aposentado. Para deixar a pensão, basta estar filiado ao sistema. Por isso que é importante, é, a gente sempre coloca, quando tem oportunidade, que as pessoas que estão fora do sistema previdenciário, que acham que está muito longe de se aposentar, voltem, contribuam, mesmo que seja para deixar uma pensão, para poderem ficar doentes, para todo o conjunto de benefícios que a Seguridade Social dá, que não é apenas a aposentadoria. A Maria Lúcia nos lembrou de um, de um assunto aqui, qual é que, como? Como? É, isso é auxílio-doença ou não é auxílio-doença? O que, que é? Ela vai receber, ele vai receber, no caso, né, a pensão por morte. Por morte. Ah, Pelo tá. fato dele ser, da, do falecido ser segurado da Previdência. Estava uhum. recebendo um benefício, mostrou que é segurado. Tá. Se não tivesse recebendo nada, mas tivesse pagando também a Previdência, deixaria a pensão também. Temos aqui, doutor Kedrick, veja bem a, o alcance desse programa. Tá? Rosa Vitória Pereira é quem pergunta, e ela mora em Cururupu, no Maranhão. Viu só que maravilha? A Rosa nos acompanha via celular lá no Maranhão. Ela mora em Cururupu, que fica a pouco mais de 200 quilômetros da capital é, São Luís. A Dona Rosa gostaria de saber se quem trabalhou como professora, com carteira assinada pelo município, não tem direito à aposentadoria. Diz que trabalhou cinco anos e não deram baixo na carteira até hoje. No extrato do PIS consta que ainda está ativa. Ela tem 58 anos. E muito obrigado, Dona Rosa Maria, Dona Rosa Vitória, por nos Ouvir, assistir aí no Maranhão também. Aí o doutor Tiago vai falar agora. Que legal, Machado, que prestígio né, do programa sendo aí assistido em todo o Brasil, no Maranhão. E dizer que ela tem apenas cinco anos de contribuição é, é muito pouco. Dizer que, que os professores, é, tanto da rede pública quanto da rede privada, é, possuem um diferencial, um tempo menor para a sua aposentadoria, sim, um tempo menor. Mas esse tempo de cinco anos é muito pouco para que ela venha a sonhar com a aposentadoria da professora. A professora se aposenta cinco anos antes que as mulheres e, os, e o professor se aposenta cinco anos antes dos homens, em regra. Como ela tem 58 anos de idade, como a aposentadoria por idade, no caso feminino, é 62 anos de idade, ela está próxima da idade mínima. Para essa, a regra geral da aposentadoria das mulheres, que é 62 anos. Mas, mesmo assim, serão necessários 15 anos de contribuição para que ela efetive aí a, su, a sua aposentadoria. É, então, vai ser provavelmente depois dos 62 anos de idade. É isso, ela tem que esperar completar os 15 anos de, de, de contribuição. Isso. Ou talvez ela, ela devesse consultar um advogado previdenciarista aí no Maranhão. É, para ver se ela não consegue recolher em atraso algum valor, fazer um planejamento para tentar encurtar esse caminho. O caminho mais rápido, mais rápido não, mas mais barato, com certeza, é o caminho de fazer as contribuições, somar os 15 anos e se aposentar por idade. A próxima pergunta, doutor Tiago, é de um anônimo. Pago o INSS individual há alguns anos. Agora fiquei doente e estou impedido de trabalhar. Posso pedir auxílio doença? E o que que eu devo fazer? Pergunta, esse é anônimo. Ótima pergunta, né? A gente complementa aquela pergunta retrasada, né? É, sobre o que tem também, diz respeito à necessidade de contribuir, necessidade né? de estar pagando o INSS. O autônomo que contribui, o contribuinte individual, ele tem direito a diversos benefícios, quase todos, é, da Previdência Social, inclusive o benefício antigamente chamado de auxílio doença e agora é benefício por incapacidade temporária. Aumentaram o nome do, do benefício, mas é o mesmo. Tem direito a esse benefício. Basta o senhor agendar, pode ser pelo meu INSS, pelo 135, a sua, a, a sua perícia para receber o benefício por incapacidade. Tem a pergunta aqui do senhor Arthur. Ele diz o seguinte, sou aposentado especial faz algum tempo. Estou precisando voltar a trabalhar. E meus amigos eh, dizem que não posso fazer isso. E ele pergunta aqui o senhor Artur se é verdade essa informação. Também uma pergunta que complementa uma pergunta anterior. Bom que a gente está linkando as perguntas, né? É. Os assuntos nacionais importantes da aposentadoria especial. E, e esse essa pergunta, isso que ele está colocando, diz respeito ao retorno ao trabalho de quem teve aposentadoria especial. Machado, inicialmente o TRF da Quarta Região dizia que era inconstitucional a lei que dizia que a pessoa tinha que sair do trabalho quando se aposentava especial. Porém, o Supremo, ao julgar o tema 709, disse que a lei é constitucional, então, esta exigência da pessoa se afastar da atividade especial, ela uh, persiste no sistema. Então, o que, que acontece? As pessoas recebem a aposentadoria especial, ou elas trocam de setor, vai para um setor que não é insalubre, vai fazer uma função que não está sujeita aos agentes nocivos, ou se ela não fizer isso, permanecer, o INSS for lá intimar a pessoa e ela permanecer na atividade, é suspenso o benefício enquanto ela estiver exercendo aquela atividade. Não perde o benefício, é apenas suspenso o pagamento dele e quando você... Retorna à atividade como é, volta a receber normalmente o benefício da aposentadoria especial. Doutor Tiago, nós vamos fazer um breve intervalo, mas é ele bem, bem, é bem breve mesmo. É bem pequenininho o nosso intervalo aqui. É só o tempo de o senhor tomar um golinho d'água. A gente vai e volta. É. Estamos de volta, o programa é Consumidor em Pauta e eu estou tratando hoje de direito previdenciário. Estou conversando aqui, com muito prazer, com o doutor Tiago Kidrick, que, conforme promessa dele e promessa a mim, que passou a ser minha também, vai nos contar algumas novidades sobre a aposentadoria. Verdade, Machado. Eu gosto de trazer, às vezes, informações positivas, notícias positivas. boas né, para, para os advogados, também para os telespectadores. A primeira delas é que nós vamos estar, no dia 22, inaugurando um novo posto avançado do INSS na cidade de Novo Hamburgo, que irá funcionar dentro da OAB. Né, para que comodidade, e para todos os colegas advogados, advogadas que estão assistindo, este posto avançado dentro, do INSS, dentro da OAB de Novo Hamburgo, é um trabalho da Comissão de Seguridade Social, da OAB de Novo Hamburgo, nossa UAB estadual, todos juntos aí para ter mais conforto para os advogados e, claro, para a população que se a beneficia desse atendimento. E a segunda notícia positiva é que nós vamos ter de novo, o, agora que ficar a boa pandemia, estamos todos aí uh, de novo nos eventos presenciais, um evento presencial, o quarto seminário nacional de direito previdenciário vai acontecer em Porto Alegre, na OAB Cubo, nos dias... 7 e 8 de dezembro. Então, todo mundo que tem interesse em direito previdenciário, advogados interessados pelo site da Escola Superior da Advocacia, da UAB, pode se inscrever por um preço módico, participar desses dois dias aprendendo direito previdenciário. Vamos estar todos lá debatendo, reunidos, todos os colegas previdenciaristas e todos os interessados. Então, duas notícias, Machado, muito boas aí para todos os interessados no tema previdenciário. Realmente, o doutor Tiago disse que as duas perguntas eram, eram é, promissoras, eram é, perguntas que realmente nos deixam contentes e deixam muito contentes a todos nós que precisamos da previdência social. Tá bem? Muito obrigado, doutor Kedrick, por ter respondido aqui, ter dito aqui as, os, os assuntos que, que são tão importantes para nós. A pergunta agora é da Marilene, que mora aqui em Porto Alegre. Sou telespectador assídua desse programa. Muito obrigado, Marilene, hein? Você faz muito bem assistir esse programa. Se não assistisse, não teria as informações aqui com o Dr. Kendrick, que gentilmente nos passou. Então, ela diz o seguinte: tenho 60 anos e ainda não estou aposentada. Entrei no período de transição, mas já tenho 24 anos de contribuições. A pergunta é. Vou receber 2% por cada ano a mais de contribuição? Vai, doutor? Vai. Então, também, eu estou aqui para, eu gosto de vir aqui, eu ultimamente eu tenho visto dar notícias positivas, né? Realmente, todo, todo, no caso das mulheres, acima dos 15 anos de contribuição, a cada ano a mais, aumenta 2% na sua média, então é, a informação que ela trouxe procede, então ela terá esse diferencial no cálculo da aposentadoria dela, quando for se aposentar provavelmente uh, no ano que vem, quando faz 62 anos, não sei se é ano que vem que ela vai fazer 62 anos, mas yeah, quando yeah. ela fizer, ela tem 60 né, então tem não é 60. ano que vem, então ela, quando ela fizer os 62, vai se aposentar e terá esses anos uh, de contribuição valorizados pelo, pela sua média como eu disse anteriormente, homem Passa a contar os 2% a mais a partir dos 20 anos de contribuição. Mulher começa a contar os 2% a mais a partir dos 15 anos de contribuição, largando, em regra, de 60%. Doutor, tem. Kedrick, o doutor Tiago Kedrick, hoje veio aqui só com boas notícias. Essa foi muito ótima é, para a dona Marilene, que é aqui de Porto Alegre. Uma tá, telespectadora síndica que, que merecia uma notícia. É, Mas bom, tá bom, pois é. Uma tel <laughs> telespectadora síndica do programa, então está bem. A pergunta agora é do Marco: quanto tempo demora para o INSS conceder auxílio doença? Estou aguardando há um mês e até agora não recebi nada. Tem alguma coisa que eu possa fazer? Pergunta ao Marco. Marco e todos que estão nessa situação e a gente sabe que são várias pessoas, o INSS tem um quadro pessoal reduzido e realmente muitas vezes está passando mais de um mês, Machado. Nós já tivemos reuniões e eu tive inclusive em Brasília reunião com o INSS para os benefícios por incapacidade e essa é a promessa que o INSS fez para nós que eles estão dando a prioridade máxima para esses benefícios. Mesmo assim é, é insuficiente o que eles têm de. A gente sabe que esses benefícios não poderiam demorar mais de um mês para serem claro. concedidos. A pessoa está necessitando disso. Então, nós já tivemos reunião com o é, Ministério Público, com a Defensoria, com o INSS. O INSS já fez um acordo com é, no Supremo Tribunal Federal. Não consegue cumprir o acordo, Marco. Então, é, você tem que ficar, você e todos os outros que estão nessa situação, em cima, fiscalizando, ligando para o INSS, tem a ouvidoria. Uh, também, você pode entrar no site, fazer a reclamação, mas uh, nós, conjunto da sociedade, aqui um apelo também nesse sentido, não podemos aceitar mais uh, determinados tratamentos que a população tem por parte da autarquia previdenciária. E a demora na implantação dos benefícios, tanto esses administrativos quanto judiciais, é algo que tem que acabar e nós precisamos ir realmente para cima cobrar. Esse aqui é um programa de cidadania, então me sinto à vontade de falar isso. Nós temos que cobrar o mínimo das entidades públicas e o mínimo é um prazo menor do que um mês para benefícios de incapacidade, benefícios urgentes, pensões por morte, casos em que a pessoa precisa realmente daquele valor para receber, não tem outra forma de sustentar. Dr. Tiago, deixa ele fazer uma pergunta aqui. Eu vou dar um pitaquinho aqui por fora. Eu quero saber o seguinte, doutor Tiago, se se essa demora lá no INSS é por falta de pessoal, é por algum problema técnico, o que, que é? Sabe que nós tivemos esse ano problemas técnicos muito sérios no INSS? É, existiu um corte de um bilhão de reais no orçamento do INSS. É, a gente tentou um trabalho de, de recomposição. Falamos com, tivemos, eu tive com o ministro da Previdência, né? José Carlos Oliveira, e lá com a OAB, e se tentou recompor isso, muito esforço de alguns servidores muito sérios, nós temos servidores muito sérios que estão dando sangue lá dentro, para tentar reverter esse problema técnico, tá? que a falta do, valor, do, do, do orçamento, fez com que os sistemas começassem a colapsar, cada vez entra mais gente no sistema e os sistemas do INSS não estão dando conta. Só para manutenção de benefícios, para o telespectador saber, são mais de 35 milhões em manutenção de pessoas. Então, é um trabalho muito sério. Existem as outras pessoas que estão revisando, estão pedindo aposentadoria. Então, é, o que a gente precisava é colocar isso como prioridade. Esse é um serviço público essencial, é, um, é uma tarefa de Estado, não, é, não depende de governo. Então, tem isso, Machado, que tu colocaste técnico, que ocorreu, e está ocorrendo ainda. Várias PANES, várias falhas em sistemas e existe a falta de pessoal. As duas coisas existem, porque o INSS está muito carente de pessoal. Nós temos agências no interior do estado que eu me noticiaram que tem um estagiário só para abrir a agência e nenhum servidor. Que coisa séria. Né? Então, uma situação muito difícil. É, eu me solidarizo com alguns servidores que fazem das tripas coração, como se diz, né. E mas como cidadão, nós temos que exigir que isso mude. Bom, quem sabe o doutor Tiago não vai conseguir, para que daqui a pouco se faça que nem em Novo Hamburgo. Né? A gente pega lá a sede da OAB e transforma aquilo num INSS. Mais ou menos, né? mas transforma bastante. A próxima pergunta é do, de uma pessoa anônima. Trabalhei na granja da Família até os meus 20 anos. Meu pai pagava para o Fundo Rural. Agora estou com 60 anos e contribuo para o INSS há 29 anos. Essa pessoa quer saber o seguinte, doutor Tiago: posso pedir a minha aposentadoria? Pode, doutor. Comprovando o período rural somado ao tempo urbano, né, ele, ele possui aí provavelmente um tempo necessário para se enquadrar. Uma das regras de transição da nova Previdência. Sabe, que Machado, que a aposentadoria híbrida eh, se tentou acabar com ela. Não é o caso dele, ele não vai se aposentar com a por que não tem 65 anos. Na reforma da Previdência, e foi uma luta nossa para manter a híbrida, manter o rural e o urbano misturados. Ele vai misturar, como muitos casos, pessoas que misturam o rural com o urbano, para se chegar ao tempo mínimo de contribuição. Tem que comprovar essa atividade rural que ele tem anterior aos 20 anos somar com certeza vai dar bem mais de 35 anos de contribuição, pelo que ele relata, e aí ele vai ver qual regra de transição ou se é não até mesmo o direito adquirido conforme ele conseguir comprovar anterior à reforma da previdência, né? Porque antes de 13 de 11 de 2019 existia um, um outro regime e muitas vezes ele o cálculo inclusive é mais favorável. Se ele conseguir comprovar tudo machado pelo que ele está falando aí, vai ser direito adquirido. Então, prova da atividade rural para misturar, contar aquele tempo de contribuição com a atividade urbana e assim pedir a sua aposentadoria por tempo de contribuição ou no direito adquirido ou nas regras de transição, conforme ele conseguir comprovar. O que eu aconselho? Que ele procure um advogado especializado na matéria previdenciária para lhe assessorar. Que bom, né? O doutor Tiago, além das boas notícias, está sempre dando boas informações aqui para a gente também, né? Porque basta. É, vá procurar um advogado, vá falar. As pessoas têm que, têm que se acostumar a isso. Primeiro, juntar toda a documentação desde que começa a trabalhar. E segundo, na hora de se aposentar, procurar lá um advogado da área especial, né, doutor? Porque é para a vida toda, né? Quando ela se ela pegar uma aposentadoria pior, uma data errada, ela pode prejudicar muito a sua vida por muito tempo. Então, a gente sempre aconselha e tem uma campanha, inclusive, de valorização da advocacia previdenciária, para que o cidadão então faça esse esforço né, de procurar um advogado, mas que depois isso vai lhe render melhores frutos porque vai ser uma aposentadoria planejada no melhor dia da melhor forma e assessorada para que a pessoa uh, tire o máximo possível de todas essas contribuições que tanto a pessoa fez quanto as empresas toda a sociedade faz para custear a previdência social. Dr. Tiago, eu vou lhe fazer a última pergunta do programa, mas eu vou pedir que o senhor seja breve, bem breve na resposta, tá? A Elaine pergunta se há dois anos estou recebendo o auxílio doença por invalidez. Posso entrar com pedido de aposentadoria? Tenho 55 anos. Para ter o direito, eu acho que ela, ela tem o um benefício por incapacidade, Isso. Ao, que é auxílio doença temporário, então um benefício por incapacidade temporária. E quer saber se por dois anos é um prazo para ela pedir aposentadoria por incapacidade permanente, antiga aposentadoria uhum. por invalidez. Não é isso, não é o tempo que você e isso vale para todas as pessoas que estão assistindo, ficou em auxílio doença que vale para a aposentadoria por invalidez. Se você está definitivamente incapacitado para o trabalho que, que exercia, tem direito à invalidez. Não precisa ter nem ter os dois anos. E os dois anos não são o critério suficiente para que a gente se considere que não tem mais condições de voltar ao trabalho. Doutor Tiago Hedrick, tive um prazer muito grande de conversar com o senhor aqui. Chegamos ao final de mais um Consumidor em Pauta. E lembrando a vocês que amanhã eu estaria de volta. Amanhã não, segunda-feira eu estaria de volta aqui para tratar de outro assunto do direito previdenciário, do direito do consumidor. Muito obrigado, muito boa noite, muito bom dia e boa tarde a todos.